falando de cultura para você. Estamos aqui no Espaço Agridoce e vamos falar com Dão Ferreira, o homem que vem fazendo a cabeça da galera. Venha comigo, é agora. Aqui ao lado de Adão, Adão Ferreira, o Dão, ele que vai falar hoje sobre os turbantes. Dão Ferreira, né? Isso. O homem que faz a cabeça da galera com seus turbantes maravilhosos, né? Sim, mesmo. Então, Dão, fala pra mim, como é que surgiu o turbante na sua vida? Bom, o turbante ele surgiu de uma forma, eu sempre que falo de uma forma que eu não esperava, porque até então eu não tinha nenhuma referência e não tinha essa discussão dentro da minha casa sobre a importância de me afirmar negro, essa questão do empoderamento eu não tinha, e nem na escola, por exemplo. E na época eu trabalhava numa academia e dava aula de dança, treinamento funcional, e meu cabelo estava grande. E na época eu tinha comprado alguns tecidos para fazer algumas roupas para mim das aulas. E vi os tecidos, botei como uma faixa no cabelo para ele levantar e fui esticando, porque o tecido ele era largo, e aí fui esticando, e quando eu vi já estava coberto a cabeça. E aí eu gostei. E daí eu comecei a pesquisar na internet homens com pano na cabeça, que eu não sabia nem turbante, né? O nome turbante. E daí eu vi o nome turbante e gostei. Comecei a me identificar com as pessoas que eu via na internet e comecei a fazer dentro de casa, a princípio. Porque como eu participava da igreja, que eu era muito católico na época, então eu não tinha essas referências nem no meio que eu convivia. E por conta também de preconceitos, porque principalmente na realidade onde eu vivia e que vivo ainda, tem essa associação com o turbante à religião de matriz africana. Logo, é coisa pecaminosa, enfim. E desde então eu comecei a ler, como eu falei, sobre o turbante, comecei a me identificar e percebi que aquilo fazia parte de mim. Enquanto negro, enquanto identidade negra, eu me vi muito ali, além do cabelo. E o turbante, ele é originário do Brasil? Você que é um conhecedor do turbante, como você disse, que pesquisou, que olhou na internet, que viu que falava de pano, de onde surge o turbante? Então, nós não temos nenhuma história datada ou nenhum histórico dizendo que o turbante nasceu em tal cidade, em tal país, em tal continente. Mas o turbante ele é muito antigo na região persa, no Oriente. E também ele é muito presente em religiões orientais. E depois ele vem para a África também, é uma identidade africana. Depois vem para o Brasil com essa vinda das pessoas, dos negros escravizados, que vem essa cultura do turbante para o Brasil. Mas ele é muito presente também em outras religiões, em outros grupos sociais. E ele tem vários significados nesses grupos. Ele tem vários significados diferentes. Às vezes é até a mesma amarração, mas o significado é bem diferente. Tem algum significado de poder, o turbante? Sim, poder social, por exemplo. No Oriente, quanto mais alto o seu turbante é porque você é mais rico. Menor é porque você é de classe mais baixa, por exemplo, na Índia. E na Índia, ele tem a cada 18 quilômetros, se não me engano, dos grupos, né? Ele tem significados diferentes, turbante, amarrações diferentes. Você falou há pouco instante que há um preconceito muito grande, a gente sabe, no nosso país. Sim. É um país muito preconceituoso, racista. Sim. Mas você, quando passou a usar o turbante, quanto homem, o que isso mudou, como foi a aceitação desse uso do turbante para você? A princípio eu não tinha essa diferenciação que o turbante era só de mulher, por exemplo, né? Como muitos veem, como um acessório só feminino.
Mas eu acredito que por isso também, por ser homem e usar turbante, acontecia essa questão do preconceito, né? Por uma questão que as pessoas viam como um símbolo religioso, tinha esse preconceito, e também por ser homem. Porque, infelizmente, a nossa sociedade, ela impôs isso do que é masculino, do que é feminino. O turbante é um acessório muito presente entre as mulheres, mas muitos homens também usam. Ainda bem que hoje há uma quebra de preconceito. Sim. Em relação a isso. E você, que vem apresentando um trabalho digno, de muito bonito, um turbante, e pode apresentar esse material para você. Eu gostaria de que você fizesse turbante em mim. Pronto. Entendeu? Como é que a gente faz? Bora. Bora? Vou pegar um tecido e a gente faz o turbante. Pronto. Pronto, ótimo. Eu vou fazer esse turbante, vamos ver como é que a gente vai ficar, se eu vou agradar, né? O cara é um expert. Eu tô aqui no Agridoce, no espaço cultural, que é excepcional. Vocês vão vir, vocês vão ver. E vou me ousar a usar o turbante feito por Dão Ferreira. Algum tipo de tecido específico para fazer o turbante, ou é a criatividade da pessoa? É a criatividade da pessoa, e também depende da amarração que você quer fazer. Se você quer uma amarração armada, ou um turbante com amarração com os detalhes mais caídos, como esse que eu estou usando, que aí você vai usar uma viscose, uma malha, que ele não vai ficar tanto volumoso. Mas para fazer volume, você pode usar a sarja, por exemplo. As chitas também deixam um turbante bem armado. E tem capulana, que é um tecido africano, que fica uma amarração super bacana, bem legal também. Tem alguma coisa assim, tipo, o turbante cai bem pro rosto assim, pro rosto assado, algum tipo assim, sei lá, alguma coisa? Eu não vejo dessa forma. Qualquer forma de turbante pega bem qualquer pessoa, então? Então, vamos ver o que é que você vai conseguir fazer comigo, né? Vamos lá. Esse aqui é um viscose, como eu falei, mas tem outros tecidos também que você pode usar, como tricoline, como radiosa, que a radiosa é bem parecida com a malha e fica um caimento bem legal. E a metragem mínima que eu gosto de usar é de 1,5 metro por 0,5 metro. A viscose é 1,45 metro por 0,5 metro. Esse é o armado, é o quê? Esse não fica armado por conta da textura dele, textura, que ele é bem mais mole. Certo. Eu gosto sempre de cobrir toda a nuca, aqui até o pé do cabelo, e sempre medindo ponta com ponta pra gente ter uma finalização bacana. E pode cobrir toda a orelha e também a sobrancelha, não tem problema, porque a gente, no final, a gente dá esse detalhe. Até porque se a gente colocar o tecido mais pra cima, na hora da amarração, possa ser que o turbante suba e na hora de descer, desamarre toda a amarração. Aí eu venho aqui na frente do nó, na testa, e fica essas duas pontas. E eu vou escondendo as pontas, até terminar o tecido. E venho com outra ponta também. E tá feita a amarração. Aí algumas pessoas sempre me perguntam como é que eu faço para deixar o volume com turbante e com pessoas que não têm o cabelo grande como eu, que não tem dread, que não tem trança, enfim. E a dica que eu sempre dou é colocar pano por baixo. Por exemplo, eu gosto de usar uma toalha ou outros turbantes também, desde que... vai depender, na verdade, da altura que você quer deixar o turbante. E aí eu tô aqui com uma blusa de frio,
E aí a gente coloca por baixo para depois encobre com o tecido para o turbante ficar grande. Eu já ouvi falar até que tem gente que usa espuma, né? Tem gente que usa leg, tem gente sim, que faz sim. calçadinho. O importante é deixar o volume e com segurança, né? Para não derrubar, não cair no meio da rua. Ótimo. Então vamos lá, né? Bora. Na verdade, a gente podia falar isso sem ele com pano na cabeça. Pode começar? Aí a gente vai colocar essa blusa aqui, que pode ser outro tecido também. O importante é deixar o volume. Aí eu sempre gosto de vir com o tecido por debaixo do turbante dito para ficar mais seguro a blusa. Eu vou pedir que você segure na orelha, o tecido, pode segurar. Isso, para não desmanchar. A gente vai fazer quase uma amarração de turbante mesmo. Aí tu segura aqui essa ponta. Você consegue fazer isso sozinho em casa, viu? É porque quando é em outra pessoa, a ajuda é melhor. Aqui, esse volume é chamado de puff afro. Porque quem tem o cabelo black, o cabelo afro, sempre amarra ele e ele fica esse volume, essa mesma amarração. Pra gente fazer o turbante. E aí agora eu venho com esse tecido, que é um tecido mais sintético, que é a viscose. E ele fica um volume bacana também. E a gente pode fazer essa amarração aqui, que é bem legal também. Segura na orelha, pra não escorregar. Isso. Pessoas que usam também alfinete, isso depende muito de cada pessoa. Eu não uso, pode soltar. Eu não uso porque eu não vejo necessidade nas minhas amarrações, mas tem algumas amarrações que vai pedir para ter uma segurança maior. Tá feito o turbante. É. Agora, vi essa sua obra, né? Mais uma vez. Um tipo diferente. Mesmo que você já tenha me dito que há várias formas de fazer o turbante. Sim. Agora eu vou me ver. Pronto. Vou ver como é que eu estou. Bora lá. Né? Dão, excelente trabalho, viu? Obrigado. Me senti, como a expressão que tem usado agora, né? Muito empoderado, entendeu? E dizer para você que esse trabalho seu tem produzido muita coisa, tem levantado muita autoestima. Sim. Eu tenho percebido isso, a gente conversa no dia a dia com as pessoas. Agora, uma perguntinha. As pessoas que querem aprender a fazer turbante, como faz? Pronto, eu criei uma página na internet nessa perspectiva de atingir pessoas que não sabem usar o turbante, fazer as amarrações. E a minha página, ela nasce a partir daí, dessas cobranças que as pessoas fazem. Dão, me ensina, dão, me ajuda a ensinar. E lá eu faço tutoriais
vídeos, fotos, ensinando as pessoas a usarem. E tem dado um resultado muito bacana, porque tem pessoas de outros estados, por exemplo, que me procuram para agradecer, mandam fotos, mandam vídeos, dizendo que aprendeu a ensinar. Então eu vejo que vem dando certo. E eu acredito que o empoderamento, essa militância do empoderamento através da estética, por exemplo, é uma construção coletiva. Então, um vai contribuindo com o outro, com a outra, para que o empoderamento aconteça. Tem algum lugar em específico que você faz suas oficinas? No momento eu não tenho um espaço fixo, por exemplo, mas as minhas oficinas acontecem em eventos, em quilombos, por exemplo. Já fiz diversas oficinas em quilombos, em eventos culturais, em lojas, por exemplo, a Agridoce, que surgiu esse convite por Milena. A loja Agridoce é uma loja colaborativa e lá eu me senti no meu espaço também, né? Ah, ótimo. Um espaço muito cultural, que inclusive nós estamos aqui, né? É, espaço que respira mesmo a cultura, interessante que seja dito, né? Uhum. E, Dão, muito obrigado. Eu quero agradecer a você por fazer parte desse momento aqui com Falando de Cultura. Obrigado. Valeu? Obrigado. Da vida nem alma sofrida vai me derrubar. Foi Deus quem guiou meu caminho, com ele sozinho eu nunca vou estar. O Axé Capoeira é um grupo verdadeiro, que nem o dinheiro vai poder comprar. Sou capoeira vadio, que o desafio da vida aceitou. Enquanto houver a mandinga, segura a gingo, Axé chegou. Eu sou jogador. Milton Rasta, há quanto tempo você usa o seu dread? E o que é o dread? O que é o rastafarismo? Como a gente pode definir essa cultura, essa religião, essa ideologia? De que forma que a gente pode se apresentar, que pode definir? O dread tem significado muito mais além do que a questão de estética. Porque, no meu caso, já tenho praticamente 28 anos de cabelo rastafari, ou seja, de dread. E nessa condição, a gente sabe que não é brincadeira, você não fica 28 anos brincando. É uma coisa realmente de identidade, né? Quando você realmente assume o seu lado, não só pela questão religiosa, né? Como a questão da luta, da identidade afrodescendente, que é muito forte na gente, nós, principalmente de Rua Nova, assumimos esse compromisso. E foi quando eu conheci, né? Bob Marley, eu já moleque, ele ainda em vida, e aquilo veio me chamando a atenção, por aquilo que pareça, numa revista chamada Manchetes, ficou na minha mente. Eu fui estudar sobre ele a partir dali, porque eu tinha a idade de 18, 19 anos, e aí me despertou. E aquilo veio para mim como uma forma de mudança, que a partir do momento que eu comecei a assumir esse lado, eu tive outra perspectiva de vida, fui pesquisar sobre minhas raízes e principalmente buscar um trabalho em cima do que realmente é ser um dreadlock, você ter uma filosofia de vida voltada para isso. Já que o Rastafari, que é uma religião jamaicana, com o cume também africano, né? Cardinalista Selassie, que foi quem deu o nome à religião, Rastafari Makonnen, que ficou Rastafari como o nome da religião. Isso é muito importante a gente saber que aquilo ali é um sistema não somente religioso, é um sistema cultural de luta, né? Político também. É diferente de outras religiões, que somente a questão religiosa. E tem o que segue o Velho Testamento, não cortarás o cabelo nem a ponta da vossa barba. E a partir desse momento aí, eu comecei a despertar minha verdadeira identidade afrodescendente,
a partir disso, a partir desse trabalho feito por Robert Nessa Vargas, por incrível que pareça, foi quem realmente me deu um tino para essa realidade hoje de grande loco, né? Mas Milton, ser rasta ou estar rasta é atrelado ao dreadlock ou rastafarismo, como você mesmo falou, é uma ideologia, é uma religião? Porque a gente ouve muitas contradições em relação ao dread e ao rasta, né? A gente sabe que rasta é uma religião que ela parte até pelo processo do cristianismo e muitas outras linhas, e é uma política. E muita gente diz que o dread não tem nada a ver com o rastafarismo, que em 1930 era até visto como uma forma agressiva se chamar de rastafari. O que você pode me dizer em relação a isso aí? Como é que a gente pode definir? Olha, como tudo há polêmica, não seria a questão do rastafarismo a também não ter. A questão é, porque o dread é mais grande do que o rastafarismo há mil anos. Inclusive, se as pessoas pesquisarem, na África já se tinha, já ainda tem, até hoje, negros, e mil anos atrás, que sempre usaram os cabelos dreads. E essa polêmica do rastafarianismo é justamente que tem uma polêmica muito mais além do que isso, que atrela muito, né? Porque por ser coisa de negro, geralmente acontece isso aí. Atrela muito a questão das drogas. Pelo rastafari jamaicano ortodoxo, ainda tem o mais radical ainda, o Boba Chante, né? O Boba Chante é mais radical ainda. E que eles usam a cannabis sativa, né? Como um ritual dentro dessa performance. Que eles seguem o Velho Testamento, onde diz toda erva nascida na face da terra será consumida. Então eles utilizam como um ritual dentro da filosofia rastafari, justamente a questão da maconha, né? Ou seja, da cannabis sativa vem conhecida como maconha. E é uma polêmica que, de certa forma, há um preconceito, né? Bom, porque o branco pode usar o cabelo, não tem problema, não pode ir lá nos pés, até atribui um Cristo também, né, com o cabelo enrolado e tal, aquela coisa toda ali. Uma fantasia. É, que eles, a gente sabe que na realidade quem estuda realmente sabe que não seria aquilo, porque onde Cristo nasceu jamais seria alguém com aquele perfil. Mas como eles colocaram, muitas pessoas aceitam, parabéns pra eles. Só que na questão rastafari, há esse choque pela negrada ter assumido o seu lado estético e que, de certo modo, você falou, atinja eles. Eles não aceitam, as pessoas, na sua maioria, não aceitam. Porque eles acham que a predominância da terra é justamente com a raça. Mas não é bem por aí. A gente sabe que existem outras raças que têm que ser respeitadas. E na questão do rastafari não seria diferente. O dreadlock não seria diferente. Mas o dreadlock é muito mais velho do que a filosofia, do que a religião, do que a doutrina rastafari. E essa polêmica, isso aí é coisa que realmente acontece. Não tem como desvencilhar isso. Você está lidando com gente, com pessoas. Cada um quer que você seja como ele é, mas você não pode ser. Você foi criado um único no universo. Então as pessoas não têm essa concepção de que tem que respeitar, né? Fazer do respeito a sua religião. Tem pessoas que não pensam assim. Acha que tem que atingir porque você é do candomblé, porque você é cristianismo, mas a coisa não passa bem por aí. Está faltando de nós, seres humanos, o respeito. E na questão do rastafarianismo, também houve essa polêmica. E vai haver por muito tempo também essa polêmica. Mas não é bem por aí não. Acho que cada um assume aquilo que acha que deve ser, porque a salvação é independente. Você é um cara viajado nacionalmente, internacionalmente. Essas suas viagens, como é que você viu esse mundo aí fora, a exploração desse mundo, e como é que foi a aceitação do Newton Rasta nesses lugares? Ó, por incrível que pareça, nós brasileiros somos bem mais vistos lá fora e bem mais aceitos lá fora do que aqui. Para você ter ideia, eu passei nos Estados Unidos uma semana, em Japão passei 6 meses. Nessa caminhada, eu tirei lá mais de 3 mil fotos, tudo que era lugar que chegava, e as pessoas, que no grupo só tinha de dreadlock eu, as pessoas iam logo em cima de mim, aquela coisa, foram muitas e muitas fotos, eu muitas amizades lá, então as pessoas de lá, eu não sei se pela questão até de cultura, de educação, né, que as pessoas é considerada país civilizado,
pessoas têm outra visão. Então eles gostam da música brasileira, eles gostam da música baiana em si, eles gostam das pessoas, a forma de ser, porque nós brasileiros somos muito dados, assim, muito, né, espontâneos. Eles são mais frios, é, até pela questão da educação dele, da cultura dele. Mas lá fora, a visão que se tem a nível de cultura, de povo negro, vou até contar um episódio que aconteceu com o Negão, Nego Léo aqui, uma figura muito conhecida aqui em Feira. Ele, aí nós entramos num local, uma rua coberta, tipo calçadão aqui da cidade de Barbosa, só que coberto. Nós começamos a ir numa loja e apareceram duas meninas que trabalhavam na loja e chamou. Como eu já estava arranhando o Nihongo, né? Eu e ele também, que era muito curioso, nós conseguimos nos comunicar com a menina, por incrível que pareça. A gente já tinha 3 meses lá, já estava mais ou menos falando do Nihongo, andava com o dicionário debaixo do braço, e a menina chamou a gente. Perguntou se eu era jamaicadinha, ela tá? Ou seja, você é jamaicano? Aí eu atachiladura direitinho, eu falei, não, sou brasileiro. E automaticamente, elas ficaram assim, Brasil? Onde é o Brasil? Aí quando falou de Zico e Senna, pronto, todo mundo conhece o Brasil. Moral da história. Quando elas viram o Negão, que ele é bem pretão mesmo, elas, se não assim, da Jomo, Miro, por favor, eu posso ver sua pele? Aí o Negão, da Jomo, pode ver. Ela foi, passou a mão. Nunca tinha visto um negro de perto. E achou a coisa mais linda do mundo. E acabou até namorando com ele, né? Um certo tempo, ela foi lá onde ele estava, acabou namorando. E era apaixonada por ele. Quer dizer, essa questão do preconceito, nós temos no nosso país, porque nosso país é mal educado. Aquele povo não. Aquele povo, como todo mundo sabe, a educação é primordial. Por isso não há tanta violência como aqui. Então, por esse fator de você sair para mostrar sua cultura, é uma experiência muito boa, muito forte, onde você vê que Brasil, praticamente, no ponto de vista de educação, ele tem que passar por uma reforma geral, porque as pessoas lá respeitam o que você é. Não respeitar o que você tem é diferente. Então, quando eu vi aquilo, a figura passando a mão na pele de... Assim, achou fascinante. E ela gostava de passar, e ficou, continuou fazendo isso. E cheirava a pele dele, era aquela loucura, sabe? E ela achava a coisa mais fascinante do mundo. Enquanto isso, em nosso país, ser negro é um lado pejorativo da história. Então a gente vê que lá fora nós somos mais aceitos do que dentro do nosso próprio país. Você foi lá fora, andou aqui no Brasil e trouxe para a Feira de Santana essa gama de conhecimento dentro da sua cabeça, dentro do seu cérebro, dentro da sua cachola. Mas e para a Feira de Santana, o que é que você tem de projeto, o que é que você já passou, o que é que você passa? Olha, é que assim, como muita gente conhece minha trajetória, eu vim fazendo trabalho social há muito tempo. Inclusive tem pessoas que hoje estão no exterior, estão em algumas bandas famosas que passaram, que foram crianças assim, com idade de 7, 8, 9 anos, hoje já estão com 18, com 20 anos. Passaram desde o primeiro projeto, né, que era o projeto Erê, depois o projeto Xiquerê, depois o Pomberê Pirulim. E essas pessoas hoje estão despontando. Do projeto Erê, tem o na Alemanha, né, que é a Xuxa Badum, que foi do Lodum, é de Feira de Santana. Tem hoje na Baiana Assista, que foi também da Timbalada, Lego Japa, todo mundo bota lá, vai ver quem é a figura, que também nasceu os nossos projetos aí na Rua Nova. Tem Piba da Costa, que está na Itália, que também faz o trabalho, é da Rua Nova, passou pelo projeto, também pela minha mão. Então, eu acho que isso que é gratificante, né? A gente se, assim, vê. E também tem uma outra coisa, é recíproco, porque o reconhecimento que eles têm, eles gravaram agora, o mesmo Xuxa Badum gravou com um rapper lá, ele tocou com Érica Badum também. Então ele reconhece, sempre que ele faz uma matéria, ele sempre agradece o mestre, o lugar onde ele passou. Isso é uma honra, não só para mim, como para a Feira de Santana, né? É isso que é interessante, levar Feira de Santana para fora e as pessoas realmente conhecerem, né? Conhecer. O Rua Nova tem mais de 60 pessoas que já foram no Japão, né? E essas pessoas, algumas delas também passaram pelo projeto Rua Nova, feito por mim, que é o projeto social de percussão, dança afro e capoeira.
Então, a gente sabe que com a cultura, a nossa cultura, com a nossa educação, a gente transforma. Agora, só depende dos poderes públicos também fazer o lado deles, porque subsídio tem, material humano tem, só falta eles realmente se interessarem para fazer esse trabalho. Mas o que eu fiz, para mim, é gratificante e vou continuar fazendo esse trabalho social. Para muita gente que não sabe e para aqueles que ficam sabendo, eu agradeço muito até o reconhecimento de algumas pessoas, tanto da sociedade como do em geral aí, das pessoas, também da minha comunidade, né, as pessoas dos bairros aí que eu chego e até eu nem sabia que aquele menino que eu assim, dei aula, que hoje é um homem formado, não são policiais. Não necessariamente o indivíduo que passou pelo projeto, ele tem que ser um músico, mas é para formar cidadão, isso é o essencial. Então esse é todo o trabalho que eu fiz durante esses 27 anos. Certo. É, fala-se a Boca Pequena, né? E a Boca, Bucarra, porque Feira de Santana é uma cidade desculturada. Feira de Santana não tem cultura. É, o que você atrelaria essa fala? A quem, ao que essa fala aqui é dita? Feira há dois momentos. Antes do governo atual e depois do governo atual. Como assim? Nós tínhamos há um tempo atrás um governo onde catalogou todos os sistemas que tinham em Feira de Santana, de cultura popular, de tudo em geral, questão da música. E é o que é que eles faziam? Quando tinha algum evento, micareta, São João, tudo que é atrelado à micareta, à prefeitura, que fosse feita pela prefeitura, eles telefonavam para as pessoas para discutir, para perguntar se queriam fazer o evento. Não. Isso apoiava, o que é que eles faziam? Intercâmbio. Levava a gente daqui para uma outra cidade, onde naquela cidade tinha o prefeito também do mesmo partido que aqui. Né? Nessa época, foi uma época de José Falcão, foi muito interessante, que era o Armando Sampaio, que era o secretário. Negradio saiu desse projeto, Libu do Reggae saiu desse projeto, a banda Chiquerê saiu desse projeto, o Neto de Gandhi saiu desse projeto, todos feitos em parceria com o sistema público que realmente pensava e valorizava a cultura. Agora por quê? Porque o homem que já era gestor era de feira, então conhecia, gostava da cultura. É diferente. Hoje é diferente. Hoje não tem nem o que falar. Acabou a micareta, terminou São João. Então, eu vejo que assim, dessa forma, há dois momentos. Hoje a cultura existe, porém não tem valor, não é valorizado. Mas está aí o material humano. O dia que chegar alguém que realmente seja um prefeito de verdade e conheça a cultura, isso vai mudar. Porque o material humano está aí. Está aí nos guetos, está aí lá, né, nas favelas, como é dito, nas comunidades. Agora falta justamente esse lado, essa parceria, que ela já aconteceu há muito tempo. Negradio, que a gente viu aí recentemente na Globo, e Fátima Bernardes, saiu do Pomba de Malu, saiu desse projeto. Dava aula, dançava, fazia apresentações e ganhava a verba dela. E em contrapartida, mostravam que realmente os guetos e as comunidades negras têm de valor, que era a sua cultura. Valeu, meu irmão. Obrigado, meu irmão. Obrigado a você também. Milton Rasta. Estamos aqui no Salão Afro, Muzembela, onde a Andrea de Oliveira, a Andrea Black, que todos conhecem Feira de Santana, faz o movimento da cabeça da galera, principalmente das mulheres que estão aí voltadas com essa arte do cabelo black. Vamos lá bater um papo com ela e saber como é essa febre, né? Linda e preta, da cor da noite da Bahia preta. O dia te anuncia linda e preta. Você virá. Linda e preta, eclipse da rua. Linda e preta, esconde sol e lua. Linda e preta, você virá.
Black, né? André Oliveira, mas que traz da Rua Nova o nome Black, uhum. pela conquista, pela busca, sai dali do gueto e vem para aqui pro centro para fazer esse processo de dominação, um trabalho, uma construção com os negros de fortalecimento. Eu né? digo que isso é, que e, é um fortalecimento. E como é que é, Andréa, com esse trabalho, esse momento tão forte que está hoje, falando do Black, essa discussão de empoderamento, uma expressão que sai do dicionário e vem para o cotidiano normal, falando de empoderamento e atrelado a esse trabalho seu que é o Black. Fala um pouquinho sobre isso. O meu trabalho, eu digo que é uma conquista do diferenciado, uma visão que eu tive. Eu trabalhava muito com cabelo relaxado, com cabelo quimicamente tratado. E eu vi a insatisfação das mulheres em relação a estar cuidando do cabelo e no mesmo e sem ter um resultado preciso. Nesse tempo eu já fazia trança, porque na minha casa todo mundo trança, minha mãe, minha prima ensinou a gente a trançar. Aí eu parei, pensei, tem um dia que eu parei assim, falei, eu vou fazer um salão diferenciado. Eu vou pro lado do cabelo crespo. Aí abandonei química, abandonei escova, abandonei prancha e me joguei pro lado dos cabelos crespo. Foi quando a aceitação foi maravilhosa. Eu não pensava que ia ter tanto desempenho, tanto evolução como tá tendo, como teve, como tá tendo agora, né? Em aceitação também, as pessoas aceitar o cabelo crespo. E aí comecei, me joguei, muitas pessoas falavam, não vai dar certo. Quem que vai ficar usando esse cabelo duro? Que não é cabelo duro, né? A gente sabe que é uma resistência. Nosso cabelo vem de dentro, então o que vem de dentro forte, grosso, é resistência, é fortalecimento. E aí eu fiz, tá bom, ninguém, mas eu vou. Me joguei. Comecei a trabalhar com meus cabelos crespo, comecei a trabalhar com minhas tranças. Comecei eu mesmo me valorizei. Eu mesmo comecei a usar o meu, porque eu usando o meu, eu poderia passar para as meninas o fortalecimento. Comecei a me arrumar, comecei a me valorizar, comecei a usar roupas que valorizava a pele da gente, o cabelo da gente. E com isso, consegui conquistar uma negritude maravilhosa, consegui conquistar uma negrada, as meninas, os meninos, uma aceitação maravilhosa. Foi quando chegou o empoderamento. O empoderamento para mim fechou. Por que empoderar? Porque se eu tô forte, eu consigo passar minha fortaleza para você. Empoderar, eu tenho na minha mente que seja isso. Se ela tá com o cabelo dela loiro, então eu posso usar meu cabelo loiro. Porque antigamente não podia, então eu me sinto como uma referência aqui em Feira de Santana. Eu tinha um salão, meu salão era bem isolado, era na Rua Nova. Era isolado, era, mas era um salão que já era muito cheio de pessoas, muita gente ia. Muita gente queria o cabelo natural, ninguém queria mais química, estava cansada de química. Então as pessoas iam, aí eu aproveitava. Além de eu fazer o cabelo das clientes, eu ainda fazia a cabeça. Por quê? Porque elas usavam química, parava de usar química porque o cabelo caiu. Aí usava a trança para o cabelo crescer. Depois que o cabelo crescia, voltava para a química de novo. Aí era quando eu trabalhava a mente, eu trabalhava com elas falando do empoderamento, use seu cabelo crespo. Não adianta você tentar querer usar o cabelo quimicamente tratado, porque você não vai ter uma referência. Um resultado. Não adianta. Então tente usar seu cabelo crespo, porque eu digo direto, meu cabelo é minha identidade. Eu acho que ninguém vai me ver por aí com o meu cabelo black, cheio, e vai falar, ai, qualquer pessoa. Não. O meu cabelo diz muito de mim. Você nunca sofreu nenhum tipo de preconceito por causa desse estilo seu, esse estilo black? Mesmo que Feira de Santana é uma cidade muito preconceituosa e racista, né, em alguns momentos. Você nunca passou por nenhum tipo de preconceito racista por causa disso? Por incrível que pareça, eu não. Nunca sofri.
Aí você fala, por que você nunca sofreu? Você é preta do cabelo crespo, do cabelo black. Por quê? Eu me acho tão empoderada, como eu lhe falei. Aonde eu chego, as pessoas veem algo em mim tão poderoso que elas não faz racismo, não faz preconceito comigo. Eu sinto olhares, já vi olhares, muitos olhares de boca tortas, muitos olhares de risadas, mas chegar até a mim para me tratar com racismo, preconceito... Mas não seria já um preconceito? Hã? Não já seria um preconceito? Para mim não, para mim eu tenho uma autoestima tão elevada, que eu acho que o preconceito para vir para mim, ele tem que me dizer algo. Então ele só me olhando, ele não chega até a mim, porque eu me sinto tão forte com esse cabelo crespo e essa pele maravilhosa, preta, que o preconceito, ele não vem. Então não adianta, pode rir lá, pode falar lá. Agora a mim, nunca chegou pra alguém pra falar, olhar pra mim e dizer, você é uma nega preta, você é feia, você tem um cabelo crespo. A mim não chega. Até porque se chegou, eu nem vi, porque eu sou tão empoderada, tão linda, que eu nem sinto. O programa Falando de Cultura traz pra você a cultura de Feira de Santana e as pessoas que fazem essa cultura aqui na nossa cidade. Então, fica aí a dica, tá? Um abraço e até a próxima.